Esta é uma exposição dedicada às obras de Jorge Queiroz na coleção de Serralves. O Jorge Queiroz está suficientemente representado na coleção de Serralves para que lhe possamos dedicar uma exposição individual. É um artista com quem nós trabalhamos já, está ligado à história de Serralves, teve uma exposição individual em 2007 e foi justamente na sequência dessa exposição que algumas das obras que aqui estão, ou que a grande parte delas, foram adquiridas. Resolvermos fazer uma exposição de um artista que está relativamente perto de nós, vivo, temos a possibilidade de trabalhar diretamente com ele, o que à partida é uma vantagem, uma mais-valia e permite-nos, inclusivamente, fazer uma leitura atualizada, diferente, nova, da obra dele. Quando falei ao Jorge Queiroz para fazer esta exposição, ele mostrou imediatamente a sua receptividade e entusiasmo e vontade de colaborar no trabalho da exposição. Sugeriu inclusivamente na altura que adicionássemos à exposição uma obra diferente daquelas que nós temos na coleção e que são desenhos e uma pintura, e essa obra que Jorge resolveu, enfim, propôs adicionar, foi justamente aquilo que é o fundo que alberga o conjunto das obras e que é o papel de parede que aqui vimos. Este papel de parede é, pois, mais uma obra na exposição, foi concebido pelo Jorge Queiroz em 2012 para uma exposição que apresentou em Lisboa na Fundação Carmona e Costa, e esse papel, esse desenho, no fundo isto é um grande desenho, que depois recebe todas as outras obras, foi trabalhado e tem uma nova configuração nesta versão que aqui apresentamos. E é importante falar nesta obra, uma vez que toda ela termina esta montagem e cria uma leitura completamente nova às obras que nós temos aqui na coleção. As obras de Serralves são maioritariamente obras sobre papel. O Jorge é um artista que no início, nos primeiros anos da sua carreira, trabalhou sobretudo sobre papel, e que aos poucos foi, enfim, incluindo mais e mais tinta, mais e mais cor nas suas obras, coisa que aliás está sempre presente desde o início, mas ao ir aumentando, digamos, essa componente de cor nas obras, depois acabou por resultar em telas. E nos anos mais recentes ele tem justamente feito muitas pinturas, tem produzido muitos trabalhos sobre tela. Esta é a única tela que nós temos de Serralves, é uma obra de 2013, é também a obra mais recente de Jorge Queiroz na coleção de Serralves, e é a única obra na coleção que tem um título. O Jorge Queiroz, nas suas obras mais iniciais, não dava títulos às obras, porque simplesmente dizia que não encontrava os títulos que o satisfizessem. Começa a partir de uma dada altura a dar títulos às exposições e depois começa também a dar títulos às obras. E este é justamente um desses exemplos. A pintura chama-se The Studio. Como o Jorge Queiroz diz, o título para ele não é um título, não é descritivo, nem é explicativo da obra, é antes mais um elemento com que ele trabalha, mais, digamos, uma componente da obra. Ao termos uma exposição que ia ficar num espaço como este, no mezanino da biblioteca, e ao termos uma obra com este título, E quando pensávamos nos títulos da exposição, este foi um dos que ocorreu e acabou por ficar, que foi justamente da Estúdio. A ideia do estúdio enquanto o local de trabalho do artista, aqui é um local também um pouco, enfim, mais recatado do que as galerias habituais do museu, e um local onde as obras do artista convivem e, enfim, dialogam entre si de uma maneira que é muito própria do trabalho deste artista, em que justamente essa comunicação, elementos que passam de uns desenhos para os outros, são uma das características principais. Eram aí uns 50 desenhos destes que eu lembro de ter feito. Quase todos têm o mesmo ambiente, mesma temperatura de alguma maneira. Tem os materiais também eram muito parecidos. Havia um ritmo de leitura que fazia deles quase uma série. Mas eu não os vejo como uma série. Tinha mais uma disposição minha para fazer uma determinada coisa num momento qualquer.
Mas fizeste-os seguidos, digamos assim. Fiz-os seguidos. Uhum. Não tinha, considerava muito naquele determinado formato e não alterava. Estava esgotado, de alguma maneira, a coisa. Nunca era para esgotar, mas era para tentar usar o máximo de possibilidades. Não é? E depois passavas ao seguinte. Sim, eu quase nunca voltava atrás. Não é? Com o papel, as coisas começam a aparecer coisas que se não tivesse o papel não apareciam, ou não apareciam tanto, ou que é uma importância diferente. E essas revelações também existem dentro dos próprios desenhos. Eles são de... 2002? Acho eu. Sim. Não, ou um bocadinho antes, acho eu. Este aqui é assim este uma... Foi a primeira coisa que vocês compraram? Foi a primeira coisa que nós compramos, a seguir à tua exposição. Sim. E este aqui é um desenho que sai, digamos que sai um bocado fora, na medida em que aquela maior número de elementos que os teus desenhos têm, aqui é mais, há um, digamos aqui, um espaço vazio maior, sim. Que tem o seu papel, tal como tem os outros elementos, não é? Tem um outro espaço, este aqui, completamente diferente. Eu, às vezes, salto para direções completamente opostas. Estou sempre a fazer essa viagem para trás e para a frente. Essas viagens que são muito... No fundo, trabalhas numa grande liberdade. Dentro dos meus próprios buracos, por assim dizer, onde... Porque ao denunciar alguma coisa, continuar a fazer, está sempre a limitar. Portanto, essas marcas têm de ser feitas, têm de haver a liberdade, é às vezes a relação que se consegue fazer com as próprias marcas. Porque o mercado já está já... Sim, claro, já estás ali a determinar alguma coisa, claro. Estes também, estes foram da exposição. De uma exposição do tempo em que eu fiz a primeira exposição em Nova Iorque, que tinha quase este espaço, quase o espaço que eu tinha de físico para trabalhar. Na minha casa, que era muito pequeno. Estes foram os quatro feitos em Nova Iorque? Sim, sim, mas também, como aqueles, também pertenceu a uma série grande. Havia essa condição do tamanho, este tamanho foi quase o tamanho máximo que eu conseguia fazer. E tu tens elementos nos desenhos que recuperas muito tempo depois. Sim. Por exemplo, aqui, neste caso, mas algumas das figuras, aqueles vestígios de figuras humanas, parte de figuras humanas, por exemplo, e muitas outras... algumas figuras também zoomórficas, não é? Também? Sim, quer dizer, são tudo imagens que se vão buscar a coisas de memória e de trabalho, anda sempre para trás e para a frente, de alguma maneira. O trabalho tenta não esquecer nada, o que já foi feito, de alguma maneira, e recupera coisas, não é? Vai sempre recuperar algumas dessas relações e mostrá-las de novo, às vezes de maneiras completamente diferentes a imagem. E com escalas muito diferentes, isso muda tudo, completamente, claro, a percepção, a forma de percepcionar. Dali para aqui, não é? ficamos mais pequenos, se calhar o papel manteve-se. Não é? Uh-huh. E nas tuas obras há também muito esta diferença, na mesma obra, esta diferença de escalas, ou seja, tu tens uma percepção da obra quando estás aqui, mas depois vais-te aproximando e a tua leitura vai-se tornando mais detalhada e vamos começando a ir ao pormenor e vamos descobrindo aqui uma série de mundos que quando olhamos pela primeira vez não temos noção deles, não é? Portanto, há um interpelar muito, uma vontade de envolver muito quem ver os teus desenhos, eu vejo a coisa um bocado... É sim, eu sempre pôr na posição. O espectador é muito participativo no desenho. Exatamente. Ele completa
marcas, de alguma maneira, de relações, de uma abertura e uma direção, não é? Uhum. Ao mesmo tempo, para melhor se relacionar com quem também vê. Esta obra é a única pintura que nós temos em Serralves. Sim. E é também a única obra que tem um título. Sim. Das obras que pertencem à coleção de Serralves. E, de facto, tu, ao atribuires os títulos, como dizias há pouco, usas o título quase como se fosse mais um elemento do desenho. Sim. E não como uma forma de o descrever nem de o explicar. Sim. E isso é mais, digamos assim, mais um desafio para aquilo que tu apresentas ao espectador, não é? Portanto, temos mais um elemento, vês isso um pouco dessa forma. Vejo que, por exemplo, o título desta exposição faz com que esta obra também se crie dentro de uma estrutura que, se não estivesse aqui, não tinha essa narração. E esse tipo de jogo entre onde se está, não é? É que faz com que as coisas tenham uma leitura ou outra. Uhum, exatamente. Mas são pensamentos não completos nunca, não é? Eles estão sempre abertos para que haja a possibilidade de reentrar outra vez e de fazer. No fundo, não amando muita coisa fora, estou sempre a reciclar as coisas que vou pensando. Isso foi também o que aconteceu quando concebeste o papel parede que depois incorporamos, claro, aqui na exposição, não é? No fundo, não, foi. A partir de agora, esta imagem é o trabalho todo. É o trabalho, não é? Todo, exatamente. Não tiro o papel parede do relação deste com aquele, daquele com aquele e mesmo das coisas que estão lá dentro. Uhum. Portanto, fica tudo para gente, de alguma maneira, é assim. E essa para terminar, essa ideia de fragmentação de que tu falavas há pouco é, de facto, visível nas obras, não é? Porque há coisas que são interrompidas, que se transformam. Isso é um bocado como acontece com os nossos pensamentos, exatamente. Era isso mesmo que eu ia dizer. Sim.